Uma história comprida, eu vou tentar resumir pra você. Esse olho que era do meu pai. Esse olho já viu de tudo. De tudo, esse olho ainda não viu. Ele ainda não viu a bunda. Como você chama mesmo? Eu jamais seria capaz de pronunciar aquele nome. O que acontece é que eu estou precisando de muito dinheiro. Quando comecei a trabalhar, eu tinha que ser forte, eu tinha que ser frio. A vida é dura. Porque eu compro as coisas das pessoas. Você arrumou isso? É japonesa. 30. Tá gozando da minha cara. Eu não gostei da tua cara. E aí eu tinha que oferecer um valor bem baixo pra poder ter lucro. Bom, se você precisa de dinheiro, você tem que me dar alguma coisa. Senão eu não ia chegar onde eu cheguei. Um ciclo vicioso. Eu vejo a bunda que me alimenta. O preço para poder ver a bunda é comer o lixo daquela lanchonete. A comida sempre cai mal. Sendo assim, o ralo fede. É, fede mesmo. Cheiro estranho, né? Tô com um problema ali no torralo. Ralito. Ah. Isso aqui cheira a merda. O cheiro que você está sentindo é do ralo, tá?